O primeiro encontro promovido pela Secretaria de Promoção Social ocorreu na manhã desta quarta-feira no auditório da PUC Minas, com a presença de um grupo de estudantes da área de humanas. Durante a reunião, foram debatidos os eixos temáticos que serão abordados na segunda Conferência Intermunicipal dos Direitos da Mulher, no dia 27 deste mês. Como, né, nós temos na formação inicial de todos os cursos as matérias de filosofia, de antropologia, de sociologia, saiu daqui hoje uma proposta que seja encaminhada à estadual, à Conferência Estadual e depois à Nacional, de que a questão da mulher, né, enquanto equidade, ou seja, um tratamento igual, mas considerando as diferenças, seja discutido e faça parte do processo de formação. Na oportunidade, os alunos também apresentaram sugestões de temas que poderão ser discutidos nas próximas conferências. É importante a gente ter conhecimento dos eixos, das temáticas que vão ser abordadas, né, na conferência do dia 23 na URCA. E eu acho que vale a pena, sim, para todo estudante, não só da área de humanas, mas da participação dos demais acadêmicos, para conscientização também. Para a presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, esta ação é muito válida, uma vez que a luta da mulher é uma questão cultural e histórica. Uma grande preocupação é a questão da violência doméstica. Eu acho que é o eixo assim, que realmente mexe mais, porque é o que o ser humano sente mais, né? Que é a questão da violência. E a gente está precisando rever nossos conceitos mesmo de igualdade, de fraternidade, né? Que foi posto aqui, que foi muito interessante. E tomar medidas, né? Para que realmente esses direitos sejam preservados.